Bem, bom dia, boa tarde, boa noite, minha gente do Brasil e do mundo. Estamos aqui com um unboxing da... eu não sei pronunciar, vou colocar aqui a luz. Seria... deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu colocar um focalizar. Manfrotto, né? Vocês verem aqui. Aqui. Focaliza. Ixi, complicado. Bem, Manfrotto, que é uma... Aqui fala rótula, eu não sei como seria em português, né? Ele seria a cabeça de um... Para aguentar a câmera, seria... Para nivelar essas coisas, né? O valor dela é de 81 euros. O modelo dela é Manfrotto 496RC2 200 PL. Ela pesa 420 gramas, tem 10 centímetros e ela tem capacidade de carga para 6 kg, aqui para vocês verem, ó. Capacidade para 6 kg, né? Vamos ver detalhes do produto. Aqui estão os detalhes do produto, né? Passar lentamente para vocês verem. Parece ponto. Aqui. Oi, não sobe? É só isso. Aqui. Aí está. E a composição de alumínio. Com tamanho compacto, controle de fricção independente. Vamos lá, vamos fazer o unboxing dela. Eu também tô com o tripode aqui, né? Vamos lá. Desculpem a bagunça aí. Aqui está. Aí. A marca é essa, não sei se é italiana ou inglesa. Eu só vou fazer um unboxing, depois eu vou fazer ela na câmera, os movimentos dela. Tem 360 graus, eu acho. Ela faz movimentos de 360 graus. Puxa. Muito difícil aqui, hein? Louco, meu. Pra vocês verem. Cheirinho de fábrica, ô delícia. Bem, aqui tá os papeizinhos dela, né? Na Alemanha, aqui ela tá 81 e na Alemanha tá 61. Fica mais barato na Alemanha. Tem outro papelzinho dela. E vamos lá. É pesado, hein? Tem uma boa... Eu pensei que era plástico, mas é bom, hein? O material, hein? Louco. Aqui pra vocês verem. Aqui você coloca a câmera, né? E aqui tira, né? Espera. Ué, não tinha que sair? Aí. É um material bom. Aqui também,
vocês verem. Deixa eu ver. Aqui supõe que... Deixa eu ver. Dá uma soltada nela aqui. E ela gira, né? Você coloca a câmera aqui e ela... eu não gostei da... Ih! Não gostei do giro dela aqui, é duro. Eu não sei como vai as outras, tem um pouco de óleo aqui pra vocês verem. Aqui. Tá. E é isso aí. Depois eu mostro pra vocês com a câmera, né? Eu não vou colocar o dedo nessa coisa. Esse aí, depois nós vemos mais. Até mais.